Caralho, Fink! Segura, segura! Caralho, moleque! Salve, galera! Começando mais um episódio do canal Surf TV. Dessa vez para falar da tempestade subtropical Potira, que despertou vários picos. Trouxe um swell raro do sudeste, muito grande, pro vento sudoeste do Rio de Janeiro, a besta. Aquela laje na entrada da Baía de Guanabara, bem ao lado do Santos Dumont, bem ao lado do Pão de Açúcar, quebrou com ondas muito grandes, é um pico muito raro. E a gente vai conferir agora imagens e também o relato do nosso campeão mundial de skimboard, Lucas Fink. Ele pegou altas ondas de skimboard, isso mesmo, aquela prancha menor, sem quilha. O cara tá se jogando em várias ondas e aproveitou bem esse swell. Vamos conferir então o relato dele e também algumas imagens. E até breve, galera. Se gostarem, não esqueçam o like. Inscrevam-se no Surf TV. Um abraço. Fala, galera. Quem tá falando é o Lucas Fink, campeão mundial de skimboard. Recentemente também venho me aventurando aí na zona gigante com a minha pranchinha. Numa de me reinventar, né? De me desafiar, de puxar meus próprios limites. Expandir os horizontes dessa prancha aí, da minha própria modalidade, né? Levar o nome do skimboard aí para voos maiores e para ondas maiores. Isso começou ano passado, né? Eu fui muito bem acolhido por toda a comunidade do Towin aqui do Rio de Janeiro e do Brasil. Me deram altas oportunidades e agora eu entrei para a equipe. Tá amarradão, é um dos meus grandes objetivos para esse ano. E a gente está aproveitando essa temporada de ondas grandes aqui do Rio de Janeiro para ficar cada vez mais casca grossa, mais preparado para dropar cada vez ondas maiores, né? E esse ano já começou bombando. Eu tô tentando aproveitar para explorar picos que eu não tive a oportunidade de explorar no ano passado. Numa de pegar meio que praticamente todas as ondas famosas do Big Wave Surfing aqui no Rio de Janeiro ou no Brasil. Principalmente os slabs, né, que são recheados aqui na nossa costa, principalmente na nossa cidade. E essa semana rolou um slab, cara, raro, né, a Laje da Besta, que é uma onda que quebra no meio da Baía de Guanabara. A gente recebeu aí na última semana de abril um swell de sudeste, que é mega raro. E essa direção rara de swell atinge muito bem a Baía e quebrou essa onda lá na entrada da Baía de Guanabara. A gente contou com uma infraestrutura maravilhosa aí da Marina da Glória e da BR Marinas, que facilitaram muito a nossa operação, né? Sem eles teria sido difícil atingir tanto tamanho êxito. E também sem um time, galera, tão dedicado, a galera tão focada na missão, todo mundo na mesma vibe. Isso tudo foi fundamental para dar certo. Tudo começou na quarta-feira dessa última semana. O sol começou a aumentar exponencialmente no Rio de Janeiro na quarta-feira. De manhã começou do sudoeste, foi virando para sudeste. Conforme a gente viu essa mudança e o sol ganhando força, a gente já decidiu ir para a Laje da Besta, fazer essa investida. E acabou que fomos premiados, fomos a primeira equipe a surfar nesse swell. Pegamos um final de tarde assim, que talvez tenha sido um dos melhores momentos do mar nesse swell. Estava um pouco chuvoso, um clima meio dark, mas as ondas estavam grandes, estava quebrando. A rapaziada pegou altas. Eu fui o primeiro skimboarder, né? Lá no dia ali a gente fez esse meditismo, então o seu primeiro skimboard a pegar uma onda na Laje da Besta. No mesmo dia a Michelle Debulhão também foi a primeira mulher a surfar aquela onda. E como sempre, Lucas Chumbo, Pedro Scubi, Alemão de Maresias, Lucas Medeiros, Caio Vaz, Daniel Rangel, toda essa equipe aí, Ian Cossenza e outros que estavam presentes na água também deram um show, velho. Pegaram altas ondas, umas ondas gigantes mesmo. Galera aí falando na casa dos 5 metros ou até mais em algumas. E na quarta-feira foi sucesso total, já deu uma repercutida animal, né? Uma onda muito rara, como eu tinha falado. Poucas vezes ela quebra, tem muita gente que nem tem conhecimento da onda. E, pô, a gente foi lá com uma equipe de cinegrafistas casca grossa, né? Renan Vignoli, Yuri Skyder e outros que estavam presentes também fizeram autorretratos. E aí já bombou, já repercutiu. E aí quinta-feira, como o swell era maior ainda, a expectativa estava grande, né? Da onda quebrar de novo, de ficar giga. Mas acabou que de manhã ela tava com a maré um pouco cheia, cara, e não alinhou as condições. A bancada não tava tão exposta assim, né? A onda não tava encaixando muito bem. Eu sei que o pessoal tinha dado uma acalmada matinal. E aí a galera pegou umas ondas, foi maneiro que todo mundo já tava mais confortável naquelas condições, então tava todo mundo se atacando um pouco mais, mas não tava tão grande, tão acertado quanto no dia anterior. E aí foi maneiro, tava bem crowd esse dia na água, muita gente foi dar essa investida na Laje da Besta, né? Querendo ver esse fenômeno que é a onda. Ainda mais depois da repercussão que tinha acontecido no dia anterior.
E, cara, foi uma manhã bem legal, assim, na água, teve de tudo. Teve galera pegando de bodyboard também, teve gente surfando na remada, teve gente pegando onda de canoa. É, porra, muita onda boa, muita vaca, muito caldo também, muita resenha. E aí, finalizamos a missão na hora do almoço, foi quando a galera começou a dissipar, né? O pessoal achou que tinha dado uma morrida. Foi a hora que o alemão de Maresias aí brilhou. Ele deu uma olhada na previsão, olhou ali, deu uma estudada no que ele achava e falou que com a maré secando à tarde, que é uma maré mais vazia que de manhã, e a maré secando, né, como é uma baía, tava puxando toda aquela água da baía meio que pra fora, pra alto mar. E a besta é ali bem, quase no limite, né, da abertura da Baía de Guanabara pro mar aberto. E é uma parte pequena, assim, né, deve ter, sei lá, 1 quilômetro de abertura, não sei exatamente, um pouco menos até. Então aquela água tava toda escoando por ali, no sentido contrário da ondulação, que aparentemente estava só ganhando força também à tarde. E, pô, como era uma onda de slab, isso estava fazendo com que enroscasse bem mais, né, a onda, ficasse mais emparedada, fosse menos aquele ladeirão esfarelado e virou mais a besta que a gente conhece. Um slab grande, poderoso, com um bip grosseiro e bem irregular, assim, balançado, imprevisível. E aí, cara, deu um final de tarde místico, que, como eu já tinha surfado no dia anterior e naquela manhã, eu tava bem mais confortável, já tava entendendo aí qual que era a linha que eu queria fazer com o meu skimboard. E aí foi quando eu peguei minhas melhores ondas, cara. Peguei uma assim vindo de dentro, fiquei no negativo, consegui passar e sair por cima no final. E várias outras descidas a, por sei lá quantos quilômetros por hora, mas muito rápido, grande, com essa prancha, batendo, mas conseguindo manter minha linha. E, cara, ali foi quando a gente viu que a gente tinha dado tiro mais do que certo, né? Ainda mais apostamos no final de tarde, ficou pouca gente na água, então aproveitamos ao máximo, assim. E foi pra fechar o swell com chave de ouro mesmo. E aí saímos desse segundo final de tarde na besta muito amarradão, assim. É todo mundo de cabeça feita, missão cumprida, o tiro certo, mais certo impossível, na verdade. Altas ondas pra conta, muita vibe boa, cara. Muita gratidão aí também a todo mundo que foi envolvido nessa missão. Sem vocês eu não ia ter conseguido o meu objetivo de ser o primeiro skimboarder a surfar a laje da besta. Principalmente sem o alemão de Maresias que me botou em altas ondas, os câmeras também que fizeram as imagens. Pô, também o restante da equipe toda, né, pela vibe ali, ó. O towing é um esporte de equipe, né, cara? E todo mundo que tá presente naquele momento colabora de alguma forma pra aquela parada tá acontecendo. Enfim, é muito mágico estar vivendo isso, estar vivendo de dentro, fazendo parte da equipe e tocando barco, né? Ano passado eu era meio que o pupilo, o novato, agora eu já tô por dentro de tudo, tô podendo meter a mão, ajudar, fazer parte, puxar nas ondas também. Botei o alemão de Maresias numas bombas ontem à tarde também. Foi muito maneiro fazer essa parceria com ele. E é, cara, como eu falei, voltamos pra casa assim, extasiado, amarradão, aquele pós-adrenalina maravilhoso. E ainda acordamos no dia seguinte, cara, com uma repercussão absurda na mídia, né? Acho que isso foi extremamente merecido, não só pra mim, mas pra todos os outros atletas aí que estão sempre representando o nosso país, levando o nome aí da nossa nação, fazendo história, né? E merecem essa repercussão em nível nacional aí dos grandes veículos de comunicação, dando visibilidade pro surf, né? Que é um esporte que tá bombando aí hoje em dia. E pro skimboard também, que tá vindo junto, se levantando. Muito obrigado aí a todo mundo que compartilhou, reverberou esse swell. Tá sendo muito maneiro pra gente estar vendo essa repercussão. Muito gratificante, né? A gente lá no começo, brother, botando muita energia, desde vários dias antes do swell. E agora, pô, poder estar vivendo essas alegrias, né? Depois do swell é muito bom, né? É muito gratificante, é missão cumprida. E, pô, mais uma vez, obrigado, né, pelos envolvidos. Obrigado aí, Surf TV, Canal Waves também pela parceria, tá sempre dando espaço aí pras nossas histórias. E é isso, pra eu ter certeza que é só o começo dessa minha empreitada na Amazônia Gigante. Ainda tem muitos feitos históricos de skimboard pra virem. Vambora!